presente aos colegas vereadores. Antes de mais nada, quero agradecer aqui a compreensão e a manifestação de apoio pelos colegas vereadores, Zé Filho, todos aqui, que entenderam o funcionamento e a questão que seja delicada a respeito da transmissão da rádio. Eu tenho ciência da importância de uma rádio comunitária, tenho ciência da importância dos meios de comunicação, da divulgação das ações políticas dentro de uma sociedade, porque através da comunicação e das matérias que são publicadas, que a população tem conhecimento das ações dos nossos gestores e administradores e também legisladores. E não faltou da minha parte, quanto presidente da casa, em tentar fazer o melhor possível para que pudesse permanecer essa transmissão. Inclusive, no início desse ano, quando fui avisado pela assessoria jurídica desta casa, que eu não havia conversado ainda diretamente com Vossa Excelência, de que corria esse risco de ser notificado pelo tribunal, pela Inspetoria Regional de Itaberaba sobre acerca desse contrato. Desse contrato que tínhamos com a rádio. E, preocupado para que se mantivesse a transmissão, foi feita a sugestão de que pudéssemos aproveitar o recesso e fazer dois contratos. Porém, o Tribunal de Contas entende que o exercício financeiro de uma casa legislativa ou de uma administração prefeitura, ele transcorre em um ano, não em períodos. A inspetoria entendeu de que eu, possivelmente, que a Câmara possivelmente fracionou o contrato em função de fugir do processo licitatório. E isso foi feito porque se trata de uma rádio comunitária, sem fins lucrativos, que pela sua própria Constituição não pode a Câmara ou qualquer órgão público assinar contrato comercial, pois a mesma não tem essa função, não detém esse direito. E assim foi feito, com essa preocupação, dividiu. Porém, o Tribunal de Contas, a inspetoria notificou. E como eu coloquei aqui, a inspetoria tem como função fiscalizar, analisar, orientar e notificar. E o que ela fez? Graças a Deus, o inspetor notificou, nós podemos identificar que seríamos punidos no final do ano do exercício financeiro, seríamos. Provavelmente teríamos possivelmente contas rejeitadas em função desse contrato, que não houve sim má fé ou ilegalidades ou corrupção, ou houve questão de interpretação e de você tentar, de certa forma, fugir um pouco do que é a legislação. Mas não houve má fé. E tomei a decisão, com o apoio da assessoria jurídica, de que nós deveríamos encerrar o contrato. Encaminhei aqui um ofício à Câmara, à rádio, solicitando amigavelmente de que pudéssemos estar rescindindo o contrato. E, ao mesmo, encaminhei à inspetoria também a justificativa que, para poder sanar a notificação apresentada pela inspetoria, eu teria que apresentar de que não iria mais continuar com o contrato. Ora, eu apresento a justificativa para a inspetoria, mas continuo pagando o contrato. Tem algo de ilegal. Aí eu já sairia aí da inspetoria, que é o órgão fiscalizador e orientador, já direto para o tribunal, saindo deles, dizendo que eu não estou cumprindo a legislação, eu não estou cumprindo a lei. Certo? Então, fiz isso. Não houve êxito por parte da rádio em relação à quebra consensual. A Câmara, através da assessoria jurídica, tomou a iniciativa de unilateralmente cancelar o referido contrato. E, se a rádio assim então se sentir prejudicada, que busque os seus direitos. Afinal de contas, a Câmara está aqui para cumprir lei e cumprir com o seu contrato. E, em nenhum momento, essa Câmara criará dificuldades. E acho que a colocação do colega José Filho foi extremamente interessante. É preciso que a gente tenha um pouco de compreensão nesse momento, porque, como nós julgamos aqui a importância, e eu poderia até, só para fazer uma pequena retroagem, uma referência, eu
período de eleição, eu tive sugestões de pessoas de que poderíamos estar para evitar discussões, encerrando durante aquele período. Mas eu achei que não. Achei que a rádio deveria continuar funcionando, dando apoio e participando. E os colegas vereadores, até quero salientar, parabéns a todos nós que nos comportamos de maneira respeitosa aqui durante o período de eleição. Foi muito compreendido. E, no entanto, a Câmara e a Presidência não tomou a iniciativa de cancelar o contrato. Infelizmente, por força de lei, a gente tomou essa iniciativa. Porém, acho que é interessante que a rádio pudesse entrar em contato. Vou até procurar o que pode se fazer para continuar a transmissão. Nós temos aí apenas 7 sessões até o final do ano de encerramento. E eu tive outro dia, me mandaram uma orientação, uma mensagem, a pessoa, e parece que até o blogueiro Cristiano que mandou para a Valquíria uma mensagem a respeito de que há uma outra forma de se discutir. A Câmara não pode assinar contratos através de processo licitatório, mas a Câmara poderá, em conversa com a Rádio, criar um convênio de cooperação técnica, foi assim que eu vi na mensagem, e que até então também não tinha conhecimento desse mecanismo que pudéssemos usar. E foi muito bem orientado, que eu nem sei quem foi o rapaz que passou a orientação, de que se o município, o governo pode assinar convênios de cooperação técnicas com associações que também não têm fins lucrativos para doação de tratores ou de qualquer outro tipo de equipamento, pode assinar também um contrato de cooperação, um convênio de cooperação técnica com rádios comunitárias para funções pré-definidas, divulgações e eventos e qualquer coisa desse tipo. Então, a Câmara, eu tenho certeza que terá, a rádio terá o apoio dos colegas de bancadas, independente de situação ou posição, no trato dessa questão. Só precisa entrar no diálogo e a rádio também flexibilizar e procurar o entendimento para que a gente possa estar aqui mantendo esse serviço que, no meu haver, e para muitas pessoas, é de suma importância para a cidade. A rádio tem uma importância muito grande e nós não queremos criar nenhum tipo de dificuldade para que isso possa vir a se tornar uma coisa definitiva, de que a rádio não, por força de sistemas burocráticos, a rádio não possa vir a transmitir. E quero falar um pouquinho a respeito dessa questão da vaquejada. Eu acho, colega Hugo, de que a manifestação ela teve a sua importância. É uma pena que as pessoas que participaram, que lideraram, não se atentaram para tentar fazer isso antes. Porque a gente sabe que o Superior Tribunal de Justiça é quem faz julgamento e interpretação de leis. Acho que agora o caminho se torna um pouco mais árduo. Mas se tivéssemos, tomara que o Tribunal venha a entender de que com essa lei que está sendo proposta no Congresso de transformar vaquejada em um evento cultural, um patrimônio cultural do Nordeste, principalmente, do Brasil, que seja, que o tribunal possa fazer um novo entendimento e estabelecer regras para esse funcionamento. Embora a gente saiba que tem essa questão de direitos dos animais, de defesa dos animais, mas a gente pode fazer referências e comparativos com outros tipos de esportes que são praticados. Por exemplo, os homens, eles têm o MMA, têm o boxe, tem vários tipos de lutas que são violentas e que causam sequelas. Você tem a própria corrida de cavalo, se dopa um animal até o estágio do animal, ao final da corrida, acaba tendo um infarto. Muitos deles acontece isso. Então, estabelece uma forma de proteger os animais e deixar de ser um evento que venha causar tanto dano aos animais. E existe forma de se fazer estudos e levantamentos e fazer com que isso venha a voltar a acontecer. Porque realmente é de uma importância grande a atividade de vaquejada, porque gera, segundo eu soube pesquisas, gera em torno de 600 mil empregos, sem contar os investimentos que já foram feitos nessa área por empresários que colocaram muitos recursos na criação de parques e na compra de melhoria genética de animais. Então, colega, eu sou extremamente a favor e torço para que o Superior Tribunal e o Congresso também vota essa lei favorável e que essa
esse evento de vaquejada possa voltar a acontecer no nosso país, que tenho certeza que vai estar trazendo grande contribuição do ponto de vista de geração de emprego e renda para a nossa população. Quero aqui agradecer a todos os presentes aqui. Quero aproveitar e registrar que me parece que é a primeira vez que eu vejo aqui o senhor Erivaldo. Seja sempre bem-vindo, senhor Erivaldo. Apareça mais vezes, venha contribuir, participar, assim como todos que estão aqui. É muito bom que as pessoas participem da vida política aqui em Macajuba para nos orientar. Agradeço a todos, aos colegas vereadores, muito obrigado e uma boa noite.